Hoje aqui no município de Rolim de Moura, mais uma pessoa, um homem, foi detido por suspeita de abuso sexual. A DEAN, a Delegacia Especializada ao Atendimento à Mulher aqui no município de Rolim de Moura, cumpriu um mandado de busca e apreensão e, de acordo com as informações, um padrasto. Ele vinha já abusando da enteada por algum tempo e agora a polícia foi notificada. Chegou até a polícia essa situação, eles iniciaram as investigações e hoje cumpriram esse mandado de busca e apreensão aqui no município de Rolim de Moura. A gente vai conversar com o delegado Fábio Moura, que vai explicar um pouco mais sobre esse assunto, e trazer com detalhes mais esse caso aqui na cidade de Rolim de Moura. Há cerca de 2 semanas atrás, a PM vem fazendo um trabalho na escola a respeito do abuso sexual, E num desses trabalhos aí, uma adolescente relatou ao policial que teria sido vítima e estava sendo ainda vítima do padrasto dela. Ela já vinha sendo vítima desde os 7 anos de idade. Nós fizemos as investigações preliminares, representamos pela prisão a prisão dele, bem como também a busca e a apreensão, porque tinha notícia de que ele tinha armas, é um policial da reserva. E daí a gente, em cima dessas investigações, representamos pela prisão e pela busca, foi deferido pelo Poder Judiciário e hoje a gente deu cumprimento a esse mandado. Ele já vai ser encaminhado ao presídio ou ainda se quer um recurso para que ele permaneça em liberdade? Na verdade, hoje o que acontece? Ele seria preso por si só pelo mandado de prisão que ele já tinha. Como durante as buscas foram localizadas uma arma sem o registro, dentre outras armas, mas as outras estavam legalizadas, mas uma delas estava sem o registro, ele também foi preso em flagrante delito, pelo porte ilegal de arma. Por se tratar de policial da reserva, ele vai ser encaminhado para o centro de correição, onde ele ficará à disposição da justiça. Então, além dele responder por porte ilegal de arma de fogo, ele também tem esse outro agravante contra ele, que é o abuso sexual. O mais agravante é o abuso, porque a ação decorreu da notícia do abuso, que durante a busca a gente localizou essa arma que não tinha registro. Doutor, outra situação também é que esse caso já acontecia há muito tempo, vinha acontecendo há muito tempo, só que a polícia só teve ciência agora, recentemente, na verdade. Sim, a gente vai apurar ainda melhor os fatos, mas a notícia somente chegou para nós agora, Porque esses casos, como pela gravidade e pela vulnerabilidade da vítima, quando chega para nós, a gente dá prioridade total na solução dele.